Estamos de volta com mais um vídeo pro canal. E o vídeo de hoje é um vídeo muito legal, mãe. Muito legal. Por quê? Porque hoje é o dia das fotos do mês aniversário da Maria. Hoje é dia 29. Esse mês foi outra loucura na nossa vida, então a gente não conseguiu organizar tudo, tipo, certinho, que nem a gente sempre organiza, né, mamãe? Depois, que você tiver mais velho, você vai ver esse vídeo. E você vai entender por que seu aniversário de 8 meses não foi... É 8? 8 meses. Não, é 8 meses. Por exemplo, quem comprou decoração foi sua madrinha. Então, assim, acho que tá um pouco caos. Mas eu vou te mostrar tudo como está, tá? Agora são 11h30 da manhã, a gente marcou as fotos pra 3 da tarde. Não sabemos se a pirulita vai estar dormindo ou vai estar todada. Tá dormindo ou tá todada? Tomara que esteja acordada. Quem vai fazer as fotos? Fotógrafo. A gente nem sabe fotógrafo fazer as fotos. Eu te amo, pirulita. Trompas. Ah, o Trompas é bom. Trompas é bom, Maria. Isso aí, quem arrumou foi o tio Dolfo. Fechou pra nós. Então, assim, tá tudo indo muito bem. Vamos ver a decoração da sua madrinha? Vamos ver a decoração da Maria. A roupinha dela chegou aqui também. A gente mandou fazer antes. E é isso, gente. Deixa muito like aí nesse vídeo. Regaça o dedo do like, pede like. Maria, faz assim, ó. Maria. Cagou pra gente. Maria, faz assim, ó. Cagou pra gente. Deixa muito like aí. Se inscreve no canal. Estamos rumo a 11 milhões. Então vai, se inscreve, compartilha com todo mundo. Ativa o sininho, sai vídeo todo santo dia, 7 horas da noite. Se inscreve no... Eu já falei se inscreve, desculpa. Ativa o sininho, sai vídeo todo dia, 7 horas. Nossa, eu tô burra hoje. Acabei de acordar, gente, desculpa. Segue no Insta, aparecendo em cima, e comenta aqui ideias de vídeo. Tá bom? Agora vamos mostrar a decoração da madrinha dela, que a madrinha dela comprou. Véi, que esbalão é esse, véi? Juro. Olha isso aqui. Porta-copos. Uma boia, tá. Ah, o tema vai ser verão da Maria. Né, Maria? Porque esse mês ela ia começar a natação. Começou? Não, porque a nossa vida foi uma correria. Mas expectativa, né, Maria? Verão da Maria. Aqui, gente, eu tenho gatiano já, gente. Eu tenho gatiano já, gente. Vem, mamãe. Seu, vem. Vem, mãe. Olha isso, gente. Olha isso, gente. Ela tá muito inteligente. Tá muito esperta. Levanta, peixe. Aí, mamãe. É o tema? Verão da Maria. É a musa do verão? Ela é a musa do verão. Segura ela aqui, papaizinho. Segura, pirulita. Morri com essa roupa. Vamos mostrar. Só tem isso aqui de decoração, Manoel? Ah, não. Porque você já abriu outra coisa. O que é isso aqui? É um sorvete que você abre. É a musa do sorvete. Coloca o quê? Não, só um sorvete. Ah, entendi. Gente, um abacaxi. É um abacaxi de porcelana. Dá pra levar pra casa depois, né? Eu acho que é de colocar bebida. Não. Tem como não. Canudinho aqui. Maria. Será? Maria. Você é copo? Uriri. Enfim. Balão. Que isso aqui pra amigo, doce? Não tem negócio de doce, não tem doce. Comprou um negócio de doce. É sobre isso, gente. Não tem doce, ela comprou doce. Nossa, mano, pequeno esse 8. É pra colocar no chão. Então, a menina maior que o 8? Nossa, velho, juro. Esse mês aniversário vai ser Val. Vai ser Val, falido. Fechou? Parabéns, Maria, pelo seu lindo trabalho. Mamãe, esse mês aniversário não vai ser tão organizado que nem outros que a gente já teve. Mas tá bom. Deixa eu mostrar pra vocês a roupinha, gente, dela. Agora, a roupinha não tem um defeito. E também, gente, pra ser bem sincera, pensamos também no mês aniversário da Maria, sim, porque a gente acabou de lançar um clipe. E olha só essa roupinha. Aqui, ó. Olha a decoração maravilhosa. Ô, oh, decoração maravilhosa, gente! Ô, oh, meu Deus do céu! Decoração? É. Hã? Topíssimo. Aqui a outra câmera, você vai acabar rasgando. Deixa que é o mês da história dela. Mamãe, olha aqui, mamãe. Ô, sua roupinha. Foi você? Meu. Maria. Manu, segura aí, Maria Alice, senão ela vai lá pro Flamengo. Gente, olha, olha isso! O óculos escrito do Zé Felipe. É igual meu óculos que eu tenho, escrito Zé Felipe, sabe? O filtro do Zé Felipe também no Instagram. Olha essa roupinha, gente. Olha isso, que luxo. Olha isso, tudo cheio de brilho. Uma coisa muito, muito, muito bem feita. Olha o lação. Esse lação aqui é na roupa, eu acho. Só que onde? Atrás? É aqui, ó. Tá vendo que ele tem isso aqui pra colar assim? Olha aí. Ai, deixa eu abrir isso aqui. E olha só!
Olha ela na passarela. Vamos olhar, Alice. Gente, não quer ficar com óculos. Quero ver como nós vamos fazer foto. É porque ela tá agitada também, mas ela não tá... Ué. Coloca ela sentadinha pra ver. Aqui, papai! É Maria! É tipo. Mari... Ai, papai. Maria Alice! Ai, papai! Pshu, pshu, uau! Levanta ela, mano. Ela quer levantar. Você vai mudar as fotos? Trumpas. Ah, ele a gente vou conhecer. Então. Você tá amando, Peixu? Você tá amando. Maria Alice. Eu não tô dando conta, não, gente. Tá linda, gente. Tá linda. E quando colocar essa roupinha, então, vai ficar mais ainda, né, mamãe? É, nossa senhora. A roupa vai salvar, porque a decoração, tô pra te falar. Não, se Deus quiser, vai dar tudo certo. É sobre isso, tá tudo bem. Né, mamãe? Peixu. Peixu. Ela gostou, é isso, ela gostou, ela acostumou, na verdade. Só falar. Não, ela gostou, ela vai tirar. Tirou. Vai, papai. Maria Alice. Tirou o óculos. Pra dar aquela olhada marota. Oi, marota. Oi, marota. Sorriso, marota. Ai, marota. Vou cantar pra mamãe cantar a música. Então me dá o óculos aqui antes que você quebra ele, tá? Mamãezinha, deixa a mamãe pegar o óculos. Peixu, galera, o cenário vai ser esse. O Trumpas, pronuncia Trumpas mesmo, né? Trumpas. Você vai ter que dar um jeito, vai ter que dar tipo assim, um migué. Tá tentando achar Não, vamos tirar pelo menos esses tênis aqui de trás, gente. Essa, essa caixa de papelão, vamos tirar esses trem. Nossa, gente, juro, que... Carreira olha isso. Carreira da Maria Alice deu uma caída. Deu, né? Nossa, uma despencada. Graças à madrinha dela. Quanto amor. Gente, mas agora... Mas vai ficar bonito, vai ficar bonito, vai ficar bonito. Vai achar o ângulo aqui. Nem que eu fique de ponta cabeça, mas eu vou ficar. Nossa, vai ligar. Se eu conseguir aqui debaixo da cadeira aqui, talvez eu acho que eu vou... Se eu entrar embaixo do chão, talvez dê certo. Gente, estamos aqui fazendo a segunda opção. Montada por mim, sabe? Na verdade, a primeira opção era por você também, só não deu certo. Aí a segunda tá tendo que ser. Nossa, mas tá uma barrigona. Isso aqui é um 8? É pra ser um 8? Esse 8 tá meio... Ele tá meio capenga, né? Por nada não. Nu, quer vir aqui ver de cima? Ai, gente, vai... Tá ridículo. Calma, a gente conserta. Tem que ver o tamanho dela também. Nossa, tá muito feio esse 8. Tá tipo um casal de caligrafia. Nossa. Aí, agora deu uma melhorada. Que piorona, tá Manoel. Você tá olhando aí? Levanta pra você ver. Tá todo aqui, tá cá, tem que alinhar. Levanta pra você olhar. Peixu, Maria tá pronta. Deixa eu mostrar o look. E vambora. Vamos rezar pra ela não se estressar. Hoje ela tá um pouco chatinha. Motivos? Não sei. De gêmeos, né? Motivos gêmeos, de gêmeos. Bipolar que fala. Mas bora, mamãe. Ai, meu Deus! Parabéns pra você nessa data querida. Óculos, gente, é demais pra ela. Ó, Calma, Titi. Pá. O sol já nasceu. Só dá pra te dar a luz, Manoel. Não acaba com o pouco que tem, não, minha filha. Ajuda a te ajudar. Ai, meu Deus do céu. Vai, Titi. Vai. Parabéns pra você. Acabei de falar assim. As perninhas. A perninha aqui dando um chute. Perninha tortas. Ei. Linda. E a perninha? Vou tirar. Tirou. Sim. Ah, olha a publi do óculos. É o nome dela, tô diferente. Ô, Maria! Aqui. Não, que feio. Aquela coisa maravilhosa. Deixa eu pegar ela. E olha lá, ó, meu cenário, composição de cores. Acertou, né? Composição de cores. Ah, Maria! Gente, tá um caos. Um caos. Vamos receber os presentes de fãs. Agora a gente tá mudando de cenário. Não vai ser esse cenário mais, vai ser aqui. Léo chegou, Paulo chegou. Confusão. Ó, gente, fotos finalizadas com sucesso. Agora a Maria tá aqui, brincando com o balão. E o medo desse trem estourar e pum!
Mas o neném não tem medo, não, Peixu. Olha quem tá com sono, pessoal. Olha quem tá com sono depois das fotos. Né, mamãe? Amanhã o neném completa 8 meses. E agora o neném vai dormir. E eu vou me despedir de vocês aqui. Nem sei se deu tempo. Ai, meu Deus, ficou muito escuro. Deixa eu abrir aqui um pouquinho, mamãe. Ai, mamãe. Ai, mamãe. Nem sei como é que ficou esse vlog, gente. Mas, enfim, quase deu ruim. Porque o cenário não ficou tão bom assim. E foi uma confusão. Porque chegou a Polly, chegou o Léo, chegou o pessoal. Então a gente quis ficar conversando, quis ficar lá brincando. Maria Alice, a mesma coisa. Acabou que a gente dispersou o foco. Você fala assim, dispersou? Não sei. Mas é isso, eu espero que tenha gostado. Mary Alice completa 8 meses amanhã. Não sei o que, é que nós vamos fazer pra comemorar amanhã. Mas é isso. Deixa muito like aí, se inscreve no canal, a gente tá arrumando 11 milhões. Então vai, se inscreve, compartilha com todo mundo. Ativa o sininho, sabe, de todo santo dia, 7 horas da noite. Vai, ativa o sininho. É, segue no Insta, tô aparecendo assim pra vocês. E comenta aqui, que vocês querem ver aqui no canal. Tá? Um beijo, até o próximo vídeo.